Deixa eu ver com a Vodafone, mano. Estressado. Mano, que merda, mano. É do caralho. Isso pra ela vir aqui, mano. Deu aqui embaixo. Mais três aqui embaixo. Tô aqui, ó. Bem aqui, ó. Dá o coletinho aí, dá o coletinho, Felipe. Vem. Aqui, aqui, já vi. Deu bem. Vem aqui, ó, Trisá. Ó, vem, passou. Liga. Boa, pai. Não, não vi ele não. Não vi ele não. Ó, atrás de nós, atrás de nós. Não, não, o cara matou, o cara, cara lá, pulou, cara pulou, aqui. Pulou, pulou, eu quebrei ele. Esquece ele. Tá sem máscara, velho. Olha o cara aí. Ah! Aê, caralho. Chama. Aê. Aê. Ah, acredito. Demais. Top. Coisa linda. Arregada.